Olá, eu sou Karina Nascimento e estou aqui para conversar com você a respeito do canal Efeito Sonoro, um canal de audiobooks, audiolivros como preferir, criado para auxiliar as pessoas que por alguma razão não podem ou não conseguem ler livros físicos. O material vai estar disponível todas as terças e sextas-feiras. E o livro escolhido para inaugurar o canal foi O Poder do Subconsciente, do Joseph Murphy. Corre lá, conhece o canal. Ele vai estar disponível nas plataformas do Spotify, YouTube e aqui no Instagram também.